ela ia pra uma pizzaria e ia comer. Aí era 4h30 da manhã, aí tinha que mandar açúcar pra tomar café. Aí no mato, era no mato, não era pra afogar. O cara não dormia não, pô. O cara na empolgação, pô. É, o cara na empolgação da viagem, tá ligado? Fica com a banda ali, todo mundo, pá, batendo resenha. Você não quer ficar aqui. Mas acho que tá magrinho. Poxa, chegou a casa, pô. Era filho assim, fumava.